agora, meus amigos, é simplesmente inacreditável a parada ou o desfile agora é que foi para a igreja, para a missa, e as pessoas que ficaram atrás e já encheram o hall, já encheram aqui o salão de servir as sopas. Está cheio e na rua também tem muita gente. Oh, Fred, quantas pessoas leva aqui dentro? É, talvez umas mil. Mil pessoas? Oh, yeah. É. Sim. Está cheio, cheio, cheio. Está cheio, já não há lugar para mais. Eu estava a sentar, mas não tem lugar. Eu sento, ok, já. Yeah. A gente, eu fui falar com o Joseph, que casa, a linha estava tudo cheia, não podia levar mais ninguém. Não sei. Sim, não, fizeste para esperar, se tiver mais lugar, vamos dizer, é. Vocês estão aqui desde manhã cedinho, é? Eu não esperava da casa se encher assim. Não, não. Mas está bom, está bom. Olá, olá vocês. Vocês vieram cedo, tomar lugar, hein? Já está tudo cheio. Tem gente já na rua à espera. Ai, lógica. She's the youngest here on the sofas. 8 days old. 8 days old. Beautiful. Look at that. Oh. Let me see the sister. Sister. Hi. How are you? What's your name? Okay. Beautiful. Thank you. Hello. Hey. Olá, estás boa? Epá, mas vocês se apertassem um bocadinho, cabia aí mais dois. Olá, está tudo. Olha ali em frente. Oh, não, já está. Não há lugar. Oh, Francisco, tu andas sempre a pau. Sempre andas sempre. Já estão a servir. Aproveito vocês. Ora, não te esqueças que quando acabaste de comer, levantaste e saís, que a gente temos ali à espera. Hã? Foi ontem. Mais ou menos. Eu não sei que povo é que costuma até lá, mas eu achei que tinha até gente de lá, tinha lá, veio o Ivo. É. Está bom, está bom. É gente de toda a banda. Eu vi lá ontem gente que já estão aqui hoje. Isso é dessa maneira. You guys waiting. Não se come muito tramoço, senão não tem vontade para comer sopas. É? É?
Opa, beautiful, beautiful. That's okay, it's okay, it's okay. This is Senhora? Eu comi sopas e carne de bem-vindo. E bem-vindo, e com outro almoço. Epá, isto aqui é. Mostrar esta gente nova como é que se faz, que eles não sabem. Obrigado. Hello. Olá, vocês, olá. Olá, como é que vai? Olá, bom dia, está bom? Está tudo bem por aí? Olá, Teresa. Está bom? Bom dia. Olá. Olha aqui um adeus, um ok, está tudo bem. It's coming. Okay, bye. Hey, Tony, não comas muito tramoço, senão passa-te a vontade de comer sopas. A gente vai comendo e vai comendo. É. Quando vieres sopas já não tens vontade de comer. Então, tu conheces o meu irmão, o Daniel? O Daniel conheço, mas eu... Oi, conheço o Daniel? Olha! Ele vai fazer uma surpresa longa. É, pai, mas eu já não o vejo talvez há 30 anos. É? Mas eu conheci ele daqui, eu vou falar com ele, não sei se ele me conhece. Epá, temos aqui a família toda. Temos aqui esta família toda, olha vocês por aí. O Daniel não me conhece, não se lembra de mim. Hã? Já não me conhecia, não. Ei, olha só. Esse é para o caneta, é melhor do que aquilo tudo ainda. É o caneta, é. Yeah. Ei, vocês estão bem? Daniel, não te lembras de mim, pá? Deixa ver um aperto de mão, estás bom? Está ok. Não te lembras? Eu lembro-me de ti aqui em Telar, não foi muitos anos, mas estiveste aqui, não foi? E, quantos anos estiveste aqui? Dois anos? Foi o bastante para a gente se conhecer. É o Esteves. O António Esteves. O teu irmão, o António, é que me disse que estavas aqui, senão eu passava também, não te conhecia. É. Não sei, não me lembro, já foi talvez há 40 anos. Há 40 anos eu não sei se ele já estava daqui para... Foste para a banda de São José, não foi? Yeah. Olha, isto é para o Caneta Vídeo, não sei se conheces o Caneta Vídeo do YouTube. É, ele está adoentado, por isso ele não está aqui. Mas eu estou a fazer o melhor que posso para ele. Ok, está bem. Daniel, eu gostei de te ver. Saúde bastante. E o José também. O José está aqui perto, mas a gente também é raro se ver. Oh, Cecília, ainda outro dia falei em ti, que eu vi um rapaz teu, mas eu não sabia que ele que era, e depois por falar, é que eu vi que ela estava intepta na festa. Já, é. Oh, isso é outro filho? Oh, eu conheço Deus, eu não conhecia ele. Como é o teu nome? Joe. Joe, ok. All of you guys were small kids on Dr. Brazil. No Dr. Brazil, remember? You guys live in Dr. Brazil's dairy. Yes. Yeah. I work with your mom. Oh, really? Yes. Yeah. That was 40 years ago. Yeah. Huh? Pois, e trabalhavas como um homem, não? Tinha, é verdade, não tinha homens que essa mulher punha-os. Não. Tinha duas senhoras lá a trabalhar, não tinha homem nenhum que se encostasse para elas. Era a tua mulher e a senhora Aiva. Isso envergonhava a gente a trabalhar, se a gente se escudasse um bocadinho. Sangue português. Sangue português, terceirense, tem mesmo aquele sangue de touro puro.
Ora, gostei de falar com vocês. Eu tinha passado aqui, mas eu não tinha visto. Daniela, ok, Daniela. Ok, prazer. Ok, obrigado. Olha, desfruta da nossa festa, pois é o último dia. Amanhã a gente começa em Vacelli, mas já é um bocadinho em frente. Este, eu ontem fui ao Riverdale. Eu vou parar. Aqui está, o salão não tarda a fazer.
Dias. É para onde vocês que a gente está com fome? Olha agora, uma de Moramponha para sair daqui. Estamos aqui cheios de fome. Então, hoje. Lá, Manuela. Ai. Essa gente tem a barriga cheia, não estou com pressa de ir para a rua. A gente temos aqui cheios de fome e eles devagarinho para a porta fora. Olha, abri as duas portas. Olha. Mas estão a ouvir a gente, não, Francisco? Mas estão a ouvir a gente. É isso assim. Agora sim. Agora que... Depois o salão já está vazio, agora é abrir as portas para tornar a encher. Assim, 1000 pessoas de cada vez vão encher novamente. Joe, está tudo ok? Como é que vai? Não? Já está em casa, está a recuperar, bem. Obrigado.
this is Avery. I just want to say I'm here going to make another video for you guys, and I love you. I like you watching my videos, and I'm very happy if you like and subscribe for my mama's channel. I love you guys so much. Big hug and big kiss.